Olá. Bem, essa aula é sobre aprendizagem utilizando o algoritmo, é baseado no neurônio de McCulloch e Pitts. Nesse vídeo, essa aula está dividida em 10 vídeos, para facilitar depois a escolha de qual vídeo você quer assistir, e também para subir no YouTube. Os 10 vídeos, esse primeiro vídeo só faz uma introdução do que você vai encontrar nesses 10 vídeos. A gente vai falar sobre distribuição normal, multivariável, espaço de atributos, sobre espaço vetorial, soma e produto entre vetores, superfície de decisão, vetor normal, aprendizagem supervisionada e sobre o neurônio de McCulloch e Pitts, o algoritmo, esse algoritmo de aprendizagem supervisionada. Você vai encontrar aqui na minha página, www.gpec.cdb.br/pistori. Lá em ensino, você clica em ensino e videoaulas. Você vai encontrar essa primeira aqui, esse primeiro item sobre aprendizagem neurônio de McCulloch e Pitts. Todo o material complementar que eu vou utilizar durante essas videoaulas. Aqui é só dando uma passada por cima aqui do que você vai encontrar. Você vai encontrar applets, que ajudam você a brincar aí com a distribuição gaussiana. Você vai encontrar um código no Wolfram Matemática, que você também pode utilizar para experimentar. Nos 10 vídeos você vai encontrar, eu vou utilizar esses applets, mostrar algumas coisas que você pode construir com esses applets. Você vai encontrar também os códigos no MATLAB, alguns códigos. Aqui são vários códigos, os que começam com demo. Geralmente apresenta alguma parte gráfica. Eu vou executar aqui o demo do neurônio de Pitts. Talvez dê um lagzinho no som, enquanto ele está abrindo. Está aqui. Ele está mostrando aqui, ele está aprendendo. Ele tem algumas amostras aqui. E ele mostra passo a passo o algoritmo até chegar na situação final. Ele mostra também algumas imagens aqui. Para gerar essas amostras eu utilizei uma distribuição gaussiana, e eu vou explicar a relação entre essas amostras e essas figuras. Você também tem um código aqui que você pode executar. Ele vai desenhar algumas gaussianas. Depois você, que eu também vou depois utilizar aí durante o curso para falar de distribuição gaussiana. Tem também aqui, voltando aqui nos recursos externos, você vai encontrar, além daqueles dois applets que eu falei, outros dois applets, mostrando, falando sobre soma de vetores. Deixa eu abrir ele aqui. Produto interno de vetores. Aqui. Tá abrindo aqui esses dois applets. Tem mais algumas imagens que eu gravei usando o MATLAB. Aqui, esse é um de produto interno e esse é o outro aqui, que a gente vai conseguir brincar com soma de vetores. E esse conjunto de slides que eu comecei também está disponível no site, naquela seção. Então são os 10 vídeos que você encontra aqui, uma descrição, um resumo do que você vai encontrar em cada um dos 10 vídeos. É isso aí, até a próxima. Até o próximo vídeo.